Olha, toda vez que ele vem aqui no nosso quadro Culinária em Evidência, dispensa apresentações, porque já virou sócio, né, Rodrigo? Rodrigo do Ebeli já fez inúmeros pratos aqui conosco no quadro. Hoje é qual número? Você tem uma contabilidade melhor que a minha, Rodrigo. Olha, eu digo que já deve ter sido o 10º, 11º, por aí. A gente gosta, viu? Que conta. Chefe de cozinha aprovado pelo programa Evidência. Hoje tem um doce aqui no nosso programa. Aliás, é uma torta que faz o maior sucesso. Torta Pecato Tentação. Por que esse nome? Porque depois de pronta vocês vão ver, ela realmente é uma tentação. É uma delícia. Aliás, essa torta faz o maior sucesso, Rodrigo. Você, enfim, tem um embasamento, pode falar melhor do que qualquer um sobre a origem dessa torta aí pro pessoal de casa. Olha, eu digo que é uma torta maravilhosa porque vai nozes, chocolate, morangos e cereja, não tem como ficar ruim. E é fácil de fazer, digamos assim, a pessoa em casa que não tem tanta experiência nesse ramo gastronômico, consegue fazer mesmo não sendo uma chefe ou um chefe de cozinha? Com certeza, porque ela vai poucos ingredientes e é muito rápida de fazer. Ingredientes simples também, né? Sim, bem simples. Nozes, chocolate. Fáceis de encontrar. Com certeza. Legal para uma sobremesa, para um café da tarde. Para um aniversário, para uma festa. Qualquer ocasião em geral que reúna pelo menos 3 pessoas. Perfeito, gente. Vamos lá, então. Claro, os ingredientes primeiro que a gente passa para você. Conforme a gente citou, são poucos, são fáceis de encontrar. E depois, logo na sequência, o passo a passo que o Rodrigo Develi vai ensinar para você aí de casa. Anote primeiro os ingredientes. Para a massa da torta Pecato, será preciso 2 ovos, 1,5 xícara de açúcar, 1/2 xícara de manteiga, 1/2 xícara de chocolate em pó, 1/2 xícara de trigo, 3/4 xícara de nozes e 1 colher de sopa de fermento em pó. Para a cobertura, vai ser preciso creme de avelã, chantilly, morangos e cereja. Como eu falei, é uma torta super simples. Primeiro, os ovos batidos com açúcar. Enquanto os ovos batem com açúcar, eu pego a manteiga com o chocolate em pó e derreto esse chocolate no micro-ondas por 1 minuto. Depois de 1 minuto, a manteiga e o chocolate no micro-ondas, eles ganham essa consistência aqui que eu incorporo ao creme de ovos e açúcar. Misturo delicadamente a manteiga no creme de ovos. Depois de bem misturado, acrescento as nozes. Aí os 2 últimos ingredientes. Farinha de trigo. E o fermento em pó. Depois de bem misturado, pego uma forma de 20 por 20 de fundo falso. Corto o papel manteiga do tamanho do fundo. Uma coisa importante é sempre botar o lado fosco do papel manteiga para cima. Forno pré-aquecido a 180 graus, eu coloco a torta e ela assa mais ou menos por uns 30, 35 minutos. O importante é nunca abrir o forno enquanto ela estiver lá dentro, porque senão ela não vai assar certo. Depois dos 35 minutos de forno, tiramos nossa torta. Deixamos ela esfriar. Enquanto isso, a gente bate o chantilly e amolece o nosso creme de avelã. Eu pego o chantilly industrializado, tem que estar bem gelado. Coloco para bater assim por mais ou menos 1 a 2 minutos. Tem que cuidar para ele não ficar nem muito duro, nem muito mole. Torta fria, vamos desenformar. Pega um prato maior que a forma. Meu creme de avelã eu coloquei por 30 segundos no micro-ondas para ele ficar levemente amolecido e mais fácil de passar em cima da massa.
creme de avelã bem espalhado. Daí agora é a hora da obra de arte. Pegar o chantilly, já foi batido, eu coloquei num saco de confeitar com bico pitanga e eu desenho em cima do bolo. E agora a melhor parte, morangos e cereja. Eu coloco um morango e uma cereja intercalando ele. Está aí uma opção de uma deliciosa torta. Vocês podem ver, ela é bem tentadora, como a Susan comentou no início da chamada. Tal. Daí, assim, esse bolo hoje a gente oferece para a Thaisa, funcionária da Forma Bela, que está completando aniversário.